Galera do YouTube, nesse vídeo estarei ensinando como melhorar o som do microfone no OBS Studio. Primeiro, obviamente, vamos abrir o OBS. Em seguida, vamos clicar nos 3 pontos abaixo da linha de áudio do microfone. Vamos clicar em filtros e vamos adicionar alguns filtros. Vamos clicar neste mais que mal aparece aqui para mim, por conta da barra de ferramentas. Vamos adicionar primeiro o filtro de supressão de ruídos. Vamos clicar novamente em mais. Vamos adicionar o filtro de ruídos. Novamente em mais. Vamos adicionar o compressor. Novamente em mais. Vamos adicionar o limitador. Novamente em mais. Vamos adicionar o plugin VST 2.x. Vamos clicar nesta opção e vamos selecionar estéreo. Vamos clicar em Close e pronto! Som do microfone melhorado. Bom, é isso, galera. Espero que tenham gostado. Clique em gostei e se inscreva no meu canal. E até a próxima!